condensador mais potente que já foi criado. Impressionante, não é? Nathan! Chihote, que bom ver você. Eu tinha medo de que acontecesse alguma coisa. Você emagreceu. Parece exausta. Pelo menos está viva. Vamos até o meu escritório. Por favor, sente-se. E aí, como você se sente? É, eu já estive melhor. A pancada na cabeça não me ajudou muito. Ah, desculpe. Eu disse pra não machucarem você. É que não queriam te dar a chance de usar o Aiden. Onde está o Cole? Está em casa, está bem. Sei que estava tentando ajudar você. Não se preocupe, não vai ter consequência nenhuma por ontem. O que houve com a minha mãe, Nathan? Nora estava instável. Eles temiam que ela fosse um perigo para si mesma e para o bebê. Minha mãe nunca me machucaria. Não podiam correr o risco. Olha, eu era pesquisador no DPA, Judy. Eu só descobri muito mais tarde o que aconteceu. Por que tanta mentira, Nathan? Aquelas pessoas todas fingindo ser meus pais. O DPA achou que você precisava de um ambiente emocional estável. Um lar, pais carinhosos, quase uma vida normal. Que nos ajudasse a estudar você nas condições certas. Estudar? Que? Me estudar? O que que eu era pra você, hein? Uma cobaia? Caramba, eu era só uma garotinha, mas que merda! Eu era só uma garotinha! Não, você era o elo. A ligação entre nosso mundo e o inframundo. Você era tudo que sempre sonhamos. E agora, hein? Você vai me entregar pra CIA? Esse é o seu plano, Nathan? Trouxeram você aqui porque eles têm uma coisa pra você fazer e ficariam muito gratos se você fizesse. Ajudar eles? Peraí, você quer que eu ajude as pessoas que levaram a minha mãe e roubaram a minha vida, é isso? Na boa, eu já não fiz o bastante? Sabemos que outro país descobriu o inframundo. Eles acham que é uma coisa que pode ser controlada e manipulada. Eles não sabem com o que estão lidando. Se as entidades entrassem no nosso mundo, sabe o que aconteceria, Jody? E o que que isso tudo tem a ver comigo? Porque você conhece o inframundo como ninguém. Isso aí é trabalho da CIA. Eu não faço mais isso. Querem fazer uma proposta? Se fizer isso para eles, está liberado, fica livre. Judy, sabe o que vai acontecer se uma passagem for aberta? Vai ser o apocalipse. Você tem como impedir isso.